A ação aconteceu na rua Papa João 23, na tarde de sábado, oferecendo aos moradores mais de 120 atividades e serviços gratuitos, promovidos por empresas, setor público e entidades privadas, com a participação de 200 voluntários diretos. É um serviço que é onde os voluntários, eles vêm fazer o bem, né? Vêm com o coração aberto aí para ajudar aí a servir a comunidade. Nas últimas três edições, que foram realizadas nos bairros Planalto, Alvorada e São Vicente, foram mais de 12.500 pessoas atendidas. Um projeto, segundo o prefeito Agostinho Zucchi, que aproxima as pessoas dos serviços do ente público. Acredito que nem é tanta a prestação de serviço, mas a elevação da autoestima das pessoas que moram nos nossos bairros e que podem participar de tudo aquilo que de bom a cidade tem executado pelas nossas entidades. Entre as inúmeras opções ofertadas no local, teve testes rápidos e orientação em saúde, aferição de pressão arterial, teste de acuidade visual e de audição, robótica, corte de cabelo, orientações sobre a emissão de documentos, consultoria jurídica pela OAB Subseção de Pato Branco e apresentações culturais e artísticas.